Olá, pessoal! E aí, pessoal? Tudo bom? Tudo bom? Teve a apresentação do Nintendo Switch na semana passada. Eles apresentaram um novo Mario. Mario Odyssey. Super Mario, Mario Odyssey. É. E como a gente não tem o Odyssey ainda, a gente só tem o do Wii. E é um dos nossos jogos favoritos de Wii. Exato, é. Com certeza é. A gente vai jogar agora, então, por as próximas semanas aí, o Super Mario 3D World. Vamos ver como é que vai ser, se o pessoal vai gostar. Porque a gente quer voltar com as coisas da Nintendo no canal, né? A gente tá fazendo só gameplay de jogo de Play, de jogo de Xbox, jogo de PC. E de Nintendo a gente tinha parado um pouco. E a gente também queria fazer mais jogos cooperativos. Sim. E a Maria gosta muito do... Desse jogo em particular. Desse jogo em particular, gosta muito de Mario, gosta muito de... Nintendo, vamos jogar então um pouquinho de Nintendo e vamos jogar Super Mario 3D World, que é um dos melhores jogos de 3D de Mario. Tem muita gente que discorda, mas a gente gosta de jogar porque ele é muito bom cooperativo. Os Exatamente. Jogos de Mario normalmente costumam ser single player, né? E esse cooperativo é maravilhoso. E essa é a nossa volta aos gameplays gravados. Né, Misael Lima? Sim, é. Nossa volta aos gameplays gravados, que a gente não fazia desde o Super Mario Wii U, que a gente parou de fazer por algum motivo que eu não lembro. Porque pouca gente assistia, né? É, mas isso a gente vai continuar mesmo que pouca gente assista, porque esse jogo é muito legal e eu quero continuar a jogar ele de novo. É, e a gente consegue, sem contar que agora a gente consegue gravar o áudio pelo computador, fica mais fácil também um pouco. Fica mais fácil de... Tô cuidando aqui ao mesmo tempo que vocês estão falando aí. A gente tá com o computador novo, é mais fácil de fazer tudo. Exatamente. Aí tá a história do Bowser roubou as fadinhas dos Sim. mundos. Ele pelo menos não rouba a Princesa Peach dessa vez. Não, ele roubou as fadinhas. As fadinhas. As fodinhas. Vocês estão ouvindo aí o áudiozinho de fundo? Tô vendo o gamepad aqui. O gamepad do Wii U é tri bom de jogar. As pessoas subestimam ele, subestimaram o Wii U. Mas ele é um baita de um console, é muito bom. Se vocês tiverem a oportunidade de comprar ele usado, olha... É, agora com vai baixar jogos, o preço, né? Vai sim. E o Super Mario Odyssey parece muito legal, só que ele vai ser single player, aparentemente. É, espero que não. Espero que tenha uma coisa tipo... Um multiplayer tipo Super Mario Galaxy, sabe? Sim, aham. Que também pode ser um jogo que a gente pode jogar depois. A gente pode fazer tipo uma... Pode, aham, legal. Umas mini maratonas Mario, né? Fazer o ano do Mario 2016. Ah, ia ser legal. Ia ser legal. Vamos fazer sim. Vamos fazer sim. Então foi decidido. A gente virou o Galaxy. O Galaxy é bem mais difícil que o 3D World em alguns pontos, eu acho. Uhum. Com certeza. E a gente pode fazer todas as fases, todos os escondidos, tudo. Pra quem não sabe, aqui é um hub world que ele é mais ou menos... Olha só, o papel da mulher tem que ficar seguindo o homem. Só porque ela não é... Só porque tu não deixou ser a Peach, eu preferia ser a Peach. Mas eu sou a Peach, sempre. Ah, bom, então não reclama. Eu sou a Peach sempre, até a Rosalina, daí eu sou a Rosalina. Foi! Foi, bateu, partiu. Tem todos os... No meu tinha moeda. A diferença é, esse aqui é legal que ele introduz a roupa dos gatinhos. Eu acho que é super legal essa... Me dá um gatinho. Ah, pega o gatinho. E nesse eu não morro tanto quanto eu morria no Super Mario. Esse aqui ficou mais craque. É, a gente no, deixar fazer as coisas, óbvio, né? Na nossa gameplay que a gente fez pra, sozinhos, né? Sem gravar e tal. A gente tá na última fase, a gente não consegue passar não, o Champions Road. Passar, é muito difícil. Exatamente. É muito Mas vamos tentar difícil. Aqui, né? Tá uns 80 é horrível, episódios não, tentando. Não, eu desisto, porque é muito ruim. Eu desisto, nem tentei ainda. Não, tem que passar tudo, tem que pegar todos aqueles selos, tudo aquilo que a gente pegou nas outras fases, que a gente pegou bosta. Quase na sorte, tem mais um aí que pode pegar no menos. Tu quase me jogou. Pega, tem coisa aqui em cima. Eu quero. A gente não pegou nenhuma estrela ainda. Cadê a primeira estrela? Acho que a gente passou a primeira estrela já. Ah, passamos já? Acho que sim. Oh, eu achei que não podia cair. Ops. Tá, vai lá procurar então. Não, eu tô aqui. Vai, tenta aí. Não, vamos ré. Ah, tá. Se tivesse ido, acho que até conseguiria de repente me teleportar. Mas que foi isso, rapaz? Fez? Eu tô desacostumado com esse jogo. Não, acho que talvez a gente não tá, tenha não, perdido não tem, a não estrela. Não tem estrela final. Aquilo ali era só pra ensinar a gente a fazer isso aí. As patinhas de gatinho. Isso aí. Bom. Tá. Desce. É que a gente já vai marcar e a gente não pegou nenhuma estrela ainda. É que eu acho que é a primeira fase só, calma. Tem que pegar esse diabinho aqui, ó. Toma, peguei. Eu tava tentando ver ali. Ele só mostra o final. Ah, era a segunda estrela, viu? A gente perdeu a primeira estrela. Ué. Fodeu. Depois a gente pega de volta. Outra hora a gente pega. Aqui tem outra.
Não, aqui é o sistema. Uhum. Verdade. Se tu fizer as coisas direitinho, tu vai lá e... Sacaneia. Muito sacaneia, ó. Vai lá, rouba. Tu rouba. Claro, óbvio. Óbvio. Ula! Ué! Vem cá! Morra! É o melhor cooperativo, gente. Sério, esse jogo aqui é o melhor cooperativo que existe. Se alguém dizer alguma coisa diferente pra vocês, ignorem. Esse aqui é supremo. Ih, destruímos todo, ó. Ah! Oh, isso aí. Sai que é minha, sai yes, que é minha. Peguei. Bosta. Droga. Feliz. Muito feliz com todas as coisas que eu tô cadê pegando. Cadê o gatinho? Ai, a gente ficou grande e eu perdi o gatinho, é isso? Sim, tu perde o gatinho. Droga. Ah, filha da Obrigada. Puta! Ah, errou! Que bosta! Droga, eu tenho que lembrar que eu não posso gritar, que esse microfone é muito sensível. Eu grito demais. Deixa eu ir mais pra trás aqui. Vamos ver quem ganhou? Porque esse aqui tem rank no final. É isso que eu digo pro rank. Ah, tem selos que a gente tem que colecionar. Ah, o Yu acho que não tá ligado na internet, então não vale pra ver as pessoas comentando as fases. Ah, isso é só no segundo mundo. Perdi. Eu tô com a coroinha agora. Mas... Nem lembrava disso, eu nem lembrava que tinha essa coroinha. Não por muito tempo, tu sabe. Bah, vamos pegar as vidas infinitas aqui? Vamos fazer o nosso... Ops, o que eu fiz? Não quero mudar, só pit. Legal que ele tem uma camisa por baixo. Sim, ele não pode ficar pelado, né? Claro, óbvio, ele é uma tartaruga. Já que você viu tartaruga pelada... Opa, foguinho, aqui tem foguinho. Obrigado, amanhã. Amor. Te catar, Misael. Muito obrigado. Tem que ficar fazendo tudo por ti. Tá aqui, ó. Ah, droga. Estraguei. Ó, oh, será que se a gente voltar e entrar de novo... Ah, tem outra aí. Uhum. Só que eu não posso encostar naquele bicho ali, senão fodeu, né? Tem que matar ele também. Ah, ele vem atrás de ti. Não, ele não veio. Ah, tá. Então, sai daí. Aqui. Ah, eu vou perder todos os meus bagulhos, mas ok, não tem problema. Pelo bem da civilização, eu... Opa, não deu certo. Ah, peraí. Vamos ver aqui, aí eu faço assim e... Melhor não ficar aqui. Ai, não consigo, mas que droga. Mostriga. Opa, deixa eu pegar o meu gatinho. Obrigado. De novo. Vamos lá, onde a gente consegue. Ok, é difícil de fazer o truque. É, esse aqui é o truque de 99 vidas, 1 milhão de vidas a mais. Ah, conseguiu. Deixar um pouquinho aqui carregando, já precisar de todas essas vidas que a gente tá ganhando, vocês não fazem ideia de como essa droga... Peraí. Isso aí, chega! Vambora! Estamos com todas as nossas vidas agora, 726 vidas, porque o Misael encheu o saco de ficar fazendo aquilo ali até o fim. Não, tem pouco tempo pra gente passar de fase. Vamos lá, isso aqui é speedrun desse jogo. Ai, droga. Ah, droga. Deixa eu cagar sua lambisgoia. O que eu fiz? Onde eu tô feito isso? Vou guardar isso aqui pra depois. Ih, lá pra cima não tinha nada. Se tinha, a gente esqueceu. Bosta, Misael! Ai, meu Deus. Esse jogo é terrível. Mas isso aqui eu vou pegar. Pronto. Ah, que sacanagem, fica pegando todas as coisas que eu quero pegar. Vamos lá, que tem secrets to find. Places to go, secrets to find. Yes! Let's. Ah, será que eu consigo? Ah, eu consigo, mas eu não consigo subir lá. Deixa eu cair lá embaixo. Ali, Luigi! Ah, o Luigi. Ah, droga, mas que bosta, tchê. Tem um foguinho, usa o foguinho. Eu tinha o foguinho, só que aquela bagulho bateu em mim. Será que isso aí, ó. Precisa pegar lá? Aquilo lá o quê? Aquilo lá em cima. O
que é aquilo lá em cima? Aquele caninho lá em cima serve pra alguma coisa? Talvez. Ei! Não, o que a gente vai pegar agora? Não, vamos lá, entra lá, vê. Ah, droga! Ainda bem. Não, mas eu acho que não, acho que ele era outra coisa. Droga. Mas aqui tem coisa. Ah, caceta. Aqui tem o stamp, se não me engano, não. É horrível! É... Se achar nessa droga aqui. Ah, é aqui nesse cano que tem que entrar. Ah, droga, não, não era isso que eu queria ver. Yes! Só que. Show, matei todos eles. Maldito seja. Toma! Topo! Yay! Topo! Ha, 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 ha. Isso aí, agora a gente pode terminar esse episódio. Vamos primeiro ver aqui. Vamos ver como é que ficou o primeiro score. Vamos. E daí a gente termina o episódio. Stamp! Ah, uma moeda! Uau, que stamp! Uou. Necessário. Bonito. Nossa! Mesmo pegando duas estrelas. Então tá, gente. Valeu, esse gente. Foi o primeiro episódio. A gente espera ver vocês de novo no próximo. A gente vai continuar fazendo. Até mais.